Hoje é dia da gente falar de Space Force, que é a estreia, né, da Netflix nessa semana, que é uma série do Steve Carell, voltando aí para séries, o que prometia ser o seu grande comeback para esse meio de comunicação que consagrou ele com The Office nos anos 2000, que é considerada hoje uma série cult, uma das melhores séries de comédia já feitas até hoje. Aí ele volta agora para Netflix com esta série Space Force, com o Greg Daniels também, que é um dos caras que escreveu The Office, ao lado dele criou, ajudou a criar The Office, mas o resultado desta série, destes 10 episódios, impede que a gente diga que seja um grande comeback. E a gente vai explicar para você nesse vídeo por quê. Então, se você quiser saber mais sobre a nossa opinião a respeito de Space Force, fique com a gente. Antes de começar, gostaria de pedir a gentileza para você de se inscrever aqui no nosso canal. Seu feedback é sempre muito importante pra gente. Também queria pedir para você aí a gentileza de clicar no sininho para receber as notificações dos vídeos novos que a gente lança aqui. E também, a gente tá nas redes sociais, a gente tá no Facebook, no Twitter, no Instagram também, se você quiser acompanhar. Os links estão aparecendo para você. Só um resumo rápido a respeito dessa série. Ela acompanha a história do capitão Mark Nyerd, que é um capitão, um piloto condecorado, que sonha em dirigir a Força Aérea dos Estados Unidos. Só que a missão que é dada para ele é outra completamente diferente. Quando ele finalmente acha que está chegando no ponto máximo da sua carreira, ele é designado para uma nova missão. Ele precisa dirigir um novo segmento das Forças Armadas dos Estados Unidos, que é chamado Space Force, que é uma agência nova em que se pretende chegar novamente à Lua e provavelmente colonizar o espaço. O capitão leva toda a sua família para o fim do mundo lá no Colorado, nos Estados Unidos, e junto com uma equipe de pessoas que também não fazem a menor ideia do que estão fazendo ali, tirando o chefe cientista, que é a pessoa mais idealista, que está tentando fazer o negócio dar certo. Tirando essa pessoa, todos os outros estão ali completamente perdidos e eles tentam, de alguma forma, fazer com que isso funcione. Junto com essa equipe de cientistas e com os astronautas que são enviados para que ele possa comandar dentro dessa Space Force, a missão que é dada pelos Estados Unidos é que eles consigam colocar novamente o pé na Lua e, com isso, dominar completamente o espaço. Essa série ela foi criada pelo próprio Steve Carell e junto com o Greg Daniels, né, que foi o cara que criou o The Office americano, não o The Office britânico. E aqui eles têm um orçamento bem grande para trabalhar e isso fica visível nas cenas em que a gente acompanha nesses 10 episódios desta série. No segundo episódio, por exemplo, a gente tem um macaco totalmente em CGI, que é feito, muito bem feito inclusive, e que dá para perceber que a Netflix investiu pesado nesta série para que ela pudesse dar certo. A direção de arte é opulenta, é grandiosa, realmente eles investiram muito nisso, eles construíram cenários muito detalhistas, eles construíram num galpão toda a Space Force para simular uma agência das Forças Armadas dos Estados Unidos, só que todo esse dinheiro acaba sendo de certa forma desperdiçado, pelo menos até a primeira metade desta série, porque ela tem um defeito, que é a falta de graça. A série se leva a sério demais nesse momento e acaba destoando daquilo que ela deveria ser, que era uma série de comédia. Todo esse investimento que eles pegaram, né, investimento para poder criar a série, para poder ter a direção de arte, figurino, fotografia, efeitos visuais, tudo isso, pagar um elenco gigantesco com nomes importantes que nem tem aqui, principalmente nos coadjuvantes que a gente vai falar daqui a pouco, eles poderiam ter pegado isso e investido melhor no roteiro, porque o roteiro até seu quinto episódio é um roteiro que acaba sendo complicado de acompanhar, porque é um roteiro que quase não tem graça. As situações são forçadas demais, principalmente pelo personagem do Steve Carell, que aparenta ser um cara completamente maluco, mas do nada ele tem alguns lampejos de consciência, ele faz a coisa certa. Aí a gente tenta ver essa transformação dele de um cara completamente idiota para um cara que é bem intencionado, mas é burro. Isso é feito inclusive no The Office, né? O Michael Scott começa a série sendo uma espécie de vilão, um cara idiota, para ele se passar depois, nas outras temporadas, como um cara só burro, mas bem intencionado. Ele sempre quer fazer o bem, fazer as coisas direito, só que ele não tem capacidade, ele tem uma limitação intelectual para fazer. Aqui a gente tenta ver, né, pelo jeito que essa série se desenvolve, que tem uma tentativa de fazer isso de novo, só que até o quinto episódio isso não funciona. Só a partir do sexto episódio que a série engrena, o roteiro se encaixa e aí a gente tem até uma abertura para uma segunda temporada, porque a gente fica até curioso para saber como essa história continua. No primeiro momento, um dos grandes embates que tem, que formam a graça dessa série Space Force, é do personagem do Steve Carell, né, o Capitão Nyerd, com o personagem que é
interpretado pelo John Malkovich, que é o cientista-chefe dessa Space Force. Enquanto um tá comandando tudo sem fazer a menor ideia do que fazer por ali, sem a menor ideia, sem o menor tato, o outro tenta genuinamente conseguir cumprir as metas que são dadas a ele pelo governo, mas eles ficam ali naquele embate, tipo, o cara que é mais inteligente, o outro que acha que é inteligente, então eles ficam se batendo. Isso gera alguma graça, são as melhores coisas dessas primeiras partes desta série. Depois ela acaba cansando, e até depois, na sexta, a partir do sexto episódio, as histórias começam a se diversificar e começam a sair muito desse foco, desse embate entre esses dois que estão tentando, ao seu modo, fazer a coisa funcionar. Sobre o elenco coadjuvante dessa série, eu tive até que anotar para poder falar todos os nomes, né? Porque senão a gente acaba até se perdendo, porque não dá pra lembrar de todo mundo. Tem o Ben Schwartz, que interpreta o especialista em mídia social da Space Force. Tem o Jimmy O. Yang, tem o Don Lake, Jessica St. Clair, tem também Noah Emmerich, Diedrich Bader, a Jenny Lynch, que é conhecida também pelo Glee. É assim, ó. Como que é? Assim. Tem o Patrick Warburton e, por fim, Lisa Kudrow. Lisa Kudrow, eterna Phoebe de Friends. Ela não aparece tanto, mas ela interpreta aqui nesta série a esposa do Nerd, né? A esposa do Steve Carell. Ela que dá alguns embates ali também com ele, porque ela força um pouco ali a paciência dele, porque ele acabou levando a família toda pro Colorado junto com ele pra comandar essa agência. É um fim de mundo, ela fica estressada, ele também. Tem ali alguns embates engraçados entre eles. E, logicamente, são dois atores de comédia muito bons. Então, sempre funciona as cenas em que eles aparecem. Logicamente, como também não poderia deixar de ser, a série traz muitas diretas pro Donald Trump. Tem muita coisa ali que é visivelmente feita para atingir ele, para poder falar sobre ele, comentar as decisões escatológicas, megalomaníacas do Trump, né? Que não é citado em nenhum momento, ninguém fala o nome do presidente que ordenou a abertura dessa Space Force, mas fica muito claro da forma com que eles se referem ao presidente que eles estão falando do Trump. Porque eles sempre se referem ao presidente como uma pessoa intelectualmente limitada. Tudo bem, a gente entende, né? A gente entende. Só que também tem um problema para quem é do Brasil, porque tem muitas piadas a respeito de política, principalmente envolvendo Trump, que são muito específicas da política americana, então a gente aqui do Brasil vai ficar boiando. Tem muita coisa que você precisa assistir a CNN em inglês para você poder entender o que eles estão falando, porque realmente é uma coisa muito específica deles, então fica a compreensão, né, o Lost in Translation fica um pouco complicado aqui pra gente. Enfim, o roteiro começa desconjuntado, se acerta da metade em diante, a gente acaba gostando dos personagens depois de um tempo, a gente acostuma com eles, é difícil. Se você conseguir passar pelos 5 primeiros episódios, você vai conseguir assistir essa série numa boa. Mas ainda assim, tem esses problemas de roteiro, que falta um pouco de graça no começo, e é justamente no começo que você precisa fisgar as pessoas, né? Porque senão você abandona a série. Mas se você tiver perseverança, conseguir aguentar aí esses 5 episódios, que tem até a sua graça, mas não são tão engraçados, você vai gostar de Space Force. Pra nós aqui, essa primeira temporada recebe 3 estrelas. Bom, por hoje é isso então, muito obrigado a você que assistiu a esta crítica sem spoilers até aqui. Qualquer coisa a gente faz um vídeo aí, se for necessário a gente faz um outro vídeo explicando alguns pontos desta trama, desta narrativa. A gente sempre analisa, a gente vê depois se é necessário ou não, ou a gente discute aqui nos comentários aí algumas coisas a respeito de particularidades desta série, tá bom? Um abraço pra você que assistiu esse vídeo até aqui, obrigado pela audiência e a gente se vê.